e o que muda no tratamento se eles tomarem esses medicamentos. Se é um paciente que já é paciente da odontologia miofuncional, já faz uso dos aparelhos, do sistema MyoBrace, dos exercícios, ele já vai estar protegido ali por conta de um bruxismo que seria exacerbado devido à medicação. O que pode acontecer é que se ele tiver com os aparelhos de fase 1 que são de silicone, o paciente que tem a boca seca devido a medicamento, ele tende a, além de fazer o apertamento, também fazer uma sucção entre a bochecha, o escudo vestibular e fazer uma pressão negativa entre o escudo vestibular e a gengiva e as papilas. Isso faz com que ele acorde pela manhã ou com marca do aparelho ou com as papilas edemaciadas, avermelhadas e arroxeadas. E isso não acontece em aparelhos de poliuretano. Então, se ele estiver na fase 2, isso não vai acontecer. Na fase 2, não de todos os modelos, mas no A2 é poliuretano. Se ele estiver na fase 1, a minha recomendação é fazer aí uma higiene do sono da melhor maneira possível e também dormir, antes de dormir, umedecer a boca com um golinho de água, às vezes nem um gole, sabe? Meio gole de água, só realmente umedecer a mucosa antes de dormir. Ou melhor, se hidratar o dia inteiro mais do que o normal, mesmo porque esses pacientes sentem mais sede. Obedecer a essa sede que o corpo manifesta. E também dormir com os lábios levemente abertos, para evitar de fazer essa sucção até que ele se habitue com o uso da medicação.